Vou contar uma passagem na vida de dois irmãos que viviam discutindo a respeito à religião. José, que era o mais velho, tinha sua devoção. Na hora dele deitar, fazia sua oração. O seu irmão Durvalino falava dando risada: deixa de falar sozinho, isso não adianta nada. É melhor você ir dormir pra acordar de madrugada. Eu não vou perder o sono pra escutar conversa fiada. Se você não acredita, não precisa acreditar. Mas que existe outro mundo, pra você quero provar. Se um dia eu morrer primeiro, minha alma se salvar. Vou fazer uma surpresa que você não vai gostar. Um dia José foi embora e pro seu irmão falou: fique com este relógio, lembrança do nosso avô. E nunca mais te encontraram, muitos anos se passou. O relógio desmanchado na parede ali ficou. Certa noite Durvalino acordou muito assustado, ouvindo aquelas batidas devagar bem compassadas. Contou 12 badaladas, seu corpo ficou arrepiado. Meia-noite que marcava no seu relógio quebrado. Passou a noite nervoso com o que lhe aconteceu. No outro dia cedinho, telegrama recebeu. Abriu pra ver o que era, seu corpo estremeceu. Dizia que à meia-noite seu irmão José morreu.